emocionalmente foi um rally duro. Esta vitória é dele e os meus pensamentos estão com ele e com a família dele. Que ele recupere depressa, que ele fique bom, porque faz cá a falta. Acho que ele vai ganhar como no ano passado o campeonato. Estou extremamente contente. Este é o verdadeiro teste.